vida muito boa aí, pra você ligar essa hora. A sua foto não condiz, o que você está fazendo agora? Achou mais um amor comum que não chega às pés da nossa história. E eu achei, e ele fez, que você tá prometendo agora. Chega os pés da nossa história.